Já no centro do gramado para dar o pontapé inicial. Autoriza o árbitro, bola rolando. Começa o jogo aqui no estádio Franzé Moraes. Vai trabalhando ali a Juliana. Tentava ali o toque com a Camila, mas a bola acabou saindo pela linha lateral. Lateral para a equipe do São Valério. Vem lá a Kelly para fazer a cobrança. Vai a Kelly tocando ali com a camisa de número 10, a Rose. Mas já recuperou a equipe do Ceará. Invadiu a grande área, tocou com a Valéria, sobrou mais uma vez o cruzamento. Chegou para fazer o corte à defesa da equipe do São Valério. Voltou Gilmara, dominou bem, chutou pro gol da trave. A bola sobrou, ainda a equipe do Ceará, mais uma vez o chute pro gol. Juliana do Ceará, para abrir o placar aqui no estádio Franzé Moraes e comemorar aqui com as atletas do banco de reserva. Foi a camisa de número 19, Jade. 1 para o Ceará, 0 para a equipe do São Valério. Jade, camisa de número 19. 19-0 para a equipe do São Valério. Olha a Valesca, boa bola com a Juliana. Vai a Juliana pelo lado esquerdo, fez o cruzamento. A bola vai sobrando pro gol do Ceará. Fátima, bebê. Fátima, camisa de número 6, ampliando o placar aqui no estádio Franzé Moraes. 2 para o Ceará, 0 para a equipe do São Valério e do Tocantins. Rayana, camisa de número 11, fez o toque ali com a Jade. Voltou com a Rayana, levantou, bola na área, olha o toque de cabeça! Gol do Ceará! Agora sim, Juliana, camisa de número 13, ampliando o placar aqui do estádio Franzé Moraes. Reveja mais uma vez ali o lance, o bom levantamento de bola ali, o lançamento da Rayana, e a Juliana tocou de cabeça pro fundo do gol, ampliando o placar. 3 para o Ceará, 0 para a equipe do São Valério de Tocantins. 33 minutos, estamos aproximando de 34 minutos do primeiro tempo. Vai a Rayana mais uma vez. Ela enfiada de bola agora com a Jade, invadiu a grande área, pode ser o quarto gol! Valéria do Ceará! Ampliando o placar aqui no estádio Franzé Moraes. Valéria, camisa de número 9. 4 para o Ceará. Não perca as contas, tá ali. A Jade invadiu a grande área, tocou voltando ali com a Valéria. Ela só teve o trabalho de empurrar para o fundo do gol, ampliando o placar. 4 para o Ceará, 0 para a equipe do São Valério. Grande abraço, vai descendo mais uma vez a equipe do Ceará. Olha a Jade, invadiu a grande área, tocou pro gol! Gol do Ceará! Jade, camisa de número 19, ampliando o placar aqui do estádio Franzé Moraes. 5 para o Ceará, 0 para a equipe do São Valério. Karine Nascimento. Lohana fez a defesa ali, fechou bem a goleira da equipe do Ceará. Olha o contra-ataque, Juliana. No contra-ataque da equipe do Ceará, o toque com a Jade, invadiu a grande área, chutou pro gol. Pênalti. E o árbitro tá pênalti. Sinalizando pênalti. Ali, pênalti. Toque de mão ali. Na área. E pênalti para a equipe do Ceará. Rayana na cobrança. No gol a goleira manda, já autorizada. Partiu a Rayana para cobrança. Gol do Ceará! Para ampliar o placar aqui no estádio Franzé Moraes. 6 para o Ceará,
0 para a equipe do São Valério. Quem tentava ali a Rose, a bola vai voltando mais uma vez ali com a equipe do Ceará. Beatriz tentou o lançamento aqui pelo lado direito buscando a Jade. Será que vai dar para a Jade? Vai sim, pegou ali a Jade pelo lado direito, invadiu a grande área, fez o toque para o meio! Gol do Ceará! Fátima, camisa de número 6, ampliando o placar aqui no estádio Franzé Moraes. Agora 7 para o Ceará, 0 para a equipe do São Valério. Não teve trabalho para tocar para o fundo do gol ali. A Fátima, mais uma vez com a perna direita, ampliando o placar, 7 para o Ceará. Valesca com a Juliana Moraes. Fátima, vai arriscada aí. Fátima puxou para a perna direita, acabou sofrendo falta. Falta ali da Mayla. É de verdade, viu, Ayrton? E o teste agora para Paloma, camisa de número 9. Vai Maria Vitória para a cobrança da falta, já autorizada, partiu para a cobrança. Fez a defesa, Paloma, sobrou de novo. Olha o rebote! Gol do Ceará! Milena, camisa de número 16, ampliando o placar aqui no estádio Franzé Moraes. Mas antes, tivemos aí duas grandes defesas da goleira Paloma. Na terceira finalização, a Milena ampliou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 para o Ceará. Desculpa que eu acabei chamando aqui a Karen de Milena. Olha a bola levantada na área. A bola vai sobrando ali com a equipe do Ceará. Gol! Laço do Ceará! Juliana Moraes. Olha a finalização da zagueira Juliana Moraes da equipe do Ceará. A bola sobrou na cobrança de escanteio. Ela pegou de primeira para o fundo do gol. Agora, 9 para o Ceará, 0 para a equipe do São Valério de Tocantins. Olha o chute no gol ali, a bola tocou na trave. Na finalização da Valesca e nesse exato momento o árbitro Alexandre Peixoto finaliza o jogo aqui no estádio Franzé Moraes. 9 para o Ceará, 0 para a equipe do São Valério do Tocantins.